Sr. Ewing, por favor, nem pense em adotar ilegalmente. A família Ewing não está em condições de esconder uma coisa como essa. Bom, eu não tenho muitas opções, ou tenho? O senhor é visado pelo público, senador. É, mas quando eu achar necessário, eu posso deixar de ser com a maior rapidez. Sr. Ewing, por favor, espere uma criança. A longo prazo, verá que fez bem. Sr. Jackson, talvez eu não tenha tempo para esperar.